Olá pessoal, muito bom dia a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a 38ª aula do nosso curso de Lógica Multivalores, MVL. Hoje é o dia 10 de dezembro de 2021. Neste momento são precisamente 8 horas e 37 minutos da manhã. Nas aulas anteriores, nós vimos a remoção, o processo da remoção da necessária conversão para binário, e nós vimos aqui também a irrelevância mútua ou irrelevância refletida. Irrelevância móvel, que é decorrente da remoção da necessária conversão para binário na primeira subfunção, que a transforma em uma função ternária. Agora vamos ver o que acontece nas funções quaternárias. Vamos fechar aqui o clipe e vamos abrir aqui o. Vamos ver aqui, PowerPoint, vamos abrir aqui. Onde é que está aqui o nosso projector? Aí está. Então podemos seguir aqui adiante. Vamos lá. Vamos pegar aqui o primeiro slide aqui do assunto. Então nós tínhamos essa situação aqui. Então, nós já temos aqui as possibilidades. Aqui, quanto à necessidade da conversão para binário. E agora, vamos copiar aqui esse slide. Vamos lá. Quaternário. Vamos lá, tá difícil digitar aqui. Então, nós temos três subfunções binárias. Lembrando que ela acontece nas irrelevâncias. Vamos corrigir aqui. Aqui ele não corrigiu aqui para maiúsculo. Vamos lá. Aqui vamos tentar acrescentar aqui. Inserir, não. Ok. Vamos mesclar aqui. Não vai? Mesclar. E aqui também vamos adicionar. E vamos mesclar aqui. Então aqui seria a terceira subfunção binária. E vamos assinalar aqui, vamos devagar aqui, porque temos muitas possibilidades. Vamos aumentar aqui para não quebrar linhas aqui no meio da tabela. Vamos lá. Bom, a primeira situação é quando nenhuma delas requer a conversão para binário. Aí não há nada que possa ser feito, né? Agora, eu tenho aqui oito combinações aqui, mas eu tenho que ver aqui quais são as situações que podem gerar alguma mudança. São as que importam aqui, ó. Vamos pegar isso aqui. Vamos levar aqui para baixo. O que pode ser interessante aqui para essa análise? Olha só, na terceira subfunção binária aqui, ó, ela não tem nenhuma irrelevância.
Não tem nenhuma irrelevância, não posso tirar nada. Agora, só que aqui eu estou olhando as três, eu posso fazer uma análise preliminar semelhante a essa daqui. Eu posso pegar exatamente isso daqui. A gente pode trabalhar por partes, por etapas aqui, para a gente não se perder. Então, aqui, ó. Quaternário. E aqui vamos analisar aqui apenas. Aqui, vamos escrever aqui. Analisando apenas as duas primeiras subfunções binárias. Analisando apenas as duas primeiras subfunções binárias que gerariam, né, a parte ternária aqui da função quaternária. Aí a análise acaba sendo exatamente a mesma análise do ternário. Então vamos primeiro analisar isso aqui. Aí depois a gente analisa a terceira subfunção, porque acontecerão coisas surpreendentes aí. Então isso aqui vamos deixar para depois. Talvez até fique para a próxima aula. A gente pode pegar aqui, ó. A gente pode pegar aqui esse mesmo exemplo. Vamos ver aqui. Não, vamos pegar exemplo diferente aqui, porque a gente pode trabalhar lá com software. Então vamos lá. Vamos ver aqui, ó, exemplo 1. Vamos pegar ali a tabelinha quaternária. Quando eu queria uma ternária, só tinha quaternária. Vamos pegar isso aqui. Será que essa função aqui vai dar para a gente aqui algo interessante? Vamos tirar aqui. Eu quero fazer exatamente o mesmo procedimento lá da análise ternária. Vamos aqui para o software. Vamos compartilhar com vocês o software LMVS. Aí está. Ok. Vejamos então. Vamos configurar aqui para quatro valores. Agora aqui bloqueou. Vamos lá. Vamos colocar aí esta função aí. Vamos preencher com dois aqui para começar. Opa! Vamos lá. Um, zero, zero, três, opa! Aqui. Vamos ver aqui se ele está. Deixa eu retirar aqui a última etapa, ok? Vamos ver aqui os detalhes. Vejamos aqui. Vou tirar aqui. Deixa eu ver. Olha que sorte aqui, ó.
No modo C1, a primeira subfunção binária ele já sofreu ali uma redução, um ganho ali, ó. Que ótimo. Então, de primeira que a gente já vai pegar esse exemplo aqui, interessante. Ok, o C5 aqui, ó, é uma outra situação, tá? Que é novidade. E a gente vai ver depois. Eu não vou apresentar aqui agora, porque aqui vai ter uma sutileza. Mas aqui é exatamente o mesmo lá do exemplo ternário. Ok. Então vamos fazer a análise de C1 e vamos ver então o que vai acontecer. Vamos fechar aqui. Vamos tirar aqui. Pronto. Então, vamos pegar isso aqui. Vamos copiar aqui. E vamos copiar aqui. Vamos tirar isso aqui. Ok, então isso daqui vai ser o C0. E aqui é o C1. Vamos ver aqui. Aqui é o C1. Tudo bem que aqui é uma função ternária, né? Então vamos. Eu não tinha usado a nomenclatura, né? Mas tudo bem. Aqui é a parcial, né? É a ternária. Então é essa mesma fórmula aqui. Então vamos lá. Então aqui é no C0 análise de zeros. Zero é verdadeiro, um é o falso. O resto aqui é tudo irrelevante. Ah, não, mas aqui. Aqui temos um problema. Porque tem que ver apenas a irrelevância decorrida aqui, decorrente do C1 aqui. Então vamos lá. Então aqui ó, no C1 aqui. Aqui eu não tenho irrelevância aqui nesse momento. Então o 1 é o dominante. O 2 é o falso. O resto eu troco pelo dominante. Vamos lá. Então o 3 e o 0 aqui é tudo 1. Pronto. 1 aqui. E aqui também. Ok. Deixa eu colocar aqui o símbolozinho aqui. Acho que até faltou aqui. Faltou colocar aqui. Vamos colocar aqui no ternário. Aqui também faltou colocar. Ok. Vou voltar lá para baixo. Aqui. Agora aqui o dominante é o zero, o secundário é 1. A princípio, todo o resto pega aqui o valor zero. A princípio, o valor dominante. Mas quem manda no gama é o 2. Então aqui, 2 aqui, é tudo x aqui. É tudo irrelevante. Essa daqui é apenas a análise ternária da função quaternária que nós vimos ali. Então quem está começando aqui não tem muita firmeza, ainda recomendo que trabalhe. Trabalhe aqui na forma ternária aqui primeiro, para depois pegar a terceira subfunção. Aqui tem coisa errada. Aqui, porque aqui é 1. 1 e 1. Não.
Não, peraí. O zero é verdadeiro, um é o falso. O resto aqui vai para o verdadeiro. Isso. Ah, não, mas peraí. É o verdadeiro. Agora, onde é azul aqui, ó. Aqui vai para o X, aqui, irrelevante. Pronto. Ah, e aqui é vermelho. Ok. Agora nós temos que fazer a substituição conveniente aqui, né? Vamos ver o que vai sair aqui. Priorizando aqui a formação de linhas e colunas completas em zeros, porque o zero aqui é o verdadeiro. Então eu formei uma coluna aqui. Agora eu não posso formar nenhuma linha, né? Porque eu tenho nenhuma coluna. Perdão, nenhuma linha, porque eu tenho aqui, ó, um elemento 1 em todas as linhas. Então o resto aqui vira tudo 1. Aqui também eu não posso formar uma coluna aqui, ó, porque tem esse 1 aqui. Então é tudo 1 aqui. Ok. Vamos preencher agora com os valores. Ok. Então, o C0, aqui vejamos ele. Aqui eu tenho dois termos. Aqui eu tenho que pôr a conversão para binário aqui também. Vamos ver aqui. Então, C0 é a base aqui. Alfa 1. Agora vamos ver aqui esse termo aqui. Vou colocar aqui A, beta B. Opa! Ctrl C, Ctrl V, A, beta B. Mas depois a gente coloca as barras. Então, esse termo aqui é A beta B base. Esse aqui é A duplo topo beta B duplo topo. Ok. Agora o C1 aqui complicou, hein? Eu tenho oito aqui, oito termos, não tenho nenhum. Não tenho nenhum. Mas nenhuma linha ou coluna completa. Vamos lá. Beta 1. Deixa eu pegar aqui. Ctrl C. Ctrl V. E a gama. Então vai ter que replicar isso aqui 8 vezes. Vamos ter que diminuir aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tem que diminuir mais ainda.
Vamos lá. Ah, vamos lá. Indo aqui, fazendo a varredura. Eu tenho o. Aqui é a análise de uns. A duplo topo. Vou fazer por variáveis aqui, que às vezes é mais fácil aqui, vamos ver. Depois aqui é a topo. Depois aqui a duplo topo. Depois é a. Depois é a base. Depois é a duplo topo. Depois é a. Depois é a base. Agora pela variável B. Vejamos aqui. É B topo, depois BB, depois B base, e B base, depois B duplo topo e B duplo topo. Ainda assim não cabe, hein? Que olha que nem é o pior caso aqui, né? Ok. Aí então, aqui eu junto aqui as coisas. Caramba, estamos aqui numa situação difícil, hein? Nada aqui tá cabendo aqui. Vamos tirar isso aqui, não precisa mais disso. Vamos pegar isso aqui. Aliás, eu posso colocar aqui já. Apesar de que eu vou ter que mandar lá pro software para testar. Para testar, né, se vai precisar ou não da conversão para binário. Ok. E qual que é aqui a função aqui? A função aqui, vamos ver aqui. Essa é uma função ternária. O valor irrelevante, que é o 3, é substituído pelo primeiro valor, que é o zero aqui. Vamos ver o que vai sair aqui. Então, quem manda no gama é o 2 aqui, ó. Então, o 2 preserva. Depois do 2 vem o zero aqui. Então, aqui é zero. É exatamente o irrelevante caiu fora. Zero. E aqui também zero. Depois o 1 prevalece sobre o valor 2. Não. Vamos ver aqui. O 1 prevalece sobre o 3. Mas aqui não vai ter 3, né? Seria isso daqui? Podemos ir lá para o software. Ver se ele vai fazer isso aqui. Vamos ver aqui. Será que dá para aumentar isso aqui? Aqui também é minúsculo e fica toda hora mudando o texto aqui. Vamos ver. Vamos lá para o software.
Vamos ver aqui. Então, vamos digitar aqui a função aqui. Vamos tirar isso aqui para cá. Então, eu quero colocar aqui valor 0 e aqui o valor 0. Aí está. A ordem aqui não está. Meio que não está batendo aqui, né? Ah, ele deu umas minimizadas aqui. Eu tenho que atirar aqui, ó. Vamos remover aqui primeiro essas coisas aqui. Ué. Tem coisa estranha aqui. Que interessante que vamos ver. Vamos ver aqui as subfunções aqui, tabelas, vamos dar uma olhadinha. Ué, ele fez uma substituição diferente no C0 ali. Será que eu errei aqui? Ah, que vacilo aqui, ó. Aqui. Tá vendo como o software é bom aqui? Ele ajuda a gente, né, a não errar aqui. Tinha errado aqui. E aqui também. Ah, não, esperei. Vamos retornar tudo aqui. Aqui é o que eu vou substituir. Agora, aqui sim já é o resultado da substituição. Agora sim. Então, essa primeira aqui cai fora. E aqui entra o A. A alfa. Ah, agora sim. Perfeito. Vamos ver aqui. Então, aqui eu vou até pegar isso aqui. Vou colocar aqui o resultado dado pelo software. Vou tirar aqui o MVL. Cadê aqui o courrier? Cadê? Courrier. Ficou monstruoso aqui. Ok, tá aí. Então aqui é a primeira. Coincidiu ali. Ah, aqui ele já fez a análise aqui das conversões para binary. Aqui a gente pode colocar aqui. Ele acabou dando aqui um spoiler. Porque agora tem que verificar aqui as subfunções. Espera aí. Tá dando umas travadas aqui.
Deixe-me ver aqui. Ctrl C, Ctrl V. Como é que eu vou fazer aqui? Vou apagar tudo isso daqui. Olha só. Cadê isso aqui? Já usando aqui a sintaxe. Isso aqui não preciso. E estava errado aqui, ó. Aqui é C1 maiúsculo. Peraí, deixa eu ver. C1 maiúsculo com asterisco aqui ainda por cima, porque é alternário. Vamos ver aqui. Aqui dá para aumentar, né? Vamos lá, aqui agora. Cezerinho. E aqui o C1zinho. Formatar. Vou retirar aqui a. Ah, não, mas vamos ver aqui. Espera aí, pronto. E retirar isso aqui. Ok. Aí a gente tem que ir lá agora testar, né? Vamos testar se isso aqui dá binário ou não. Vou até colocar aqui um texto aqui explicando. Testando a remoção da conversão para binário. Então podemos retirar isso aqui e vamos lá para o software. Cadê? Aqui. Vamos lá, vamos para o modo de escrita da expressão aqui. Deixa eu só ver um negócio aqui. Tem que abrir um monte de programas aqui. Softwares. Cadê? E vamos lá. Vamos. Deixa eu ver como é que vocês estão vendo aí. Cadê aqui? PowerPoint. Quanta coisa aqui. Quanto alt tab. Ctrl-C. Vamos limpar aqui. Ctrl-V. Olha, deu binário. Então vamos lá. Então, vou colocar aqui. A primeira aqui deu binário, ótimo. Agora vamos colocar a segunda. Lá, também deu binário. Vamos
Opa. Aqui está. As duas ali então podem ser removidas. Então, se pode ser removida aqui, não vai ter muito ganho aqui, né, naquele critério, né? Acaba sendo até uma desvantagem, né? De certa forma, né? Não precisa poder remover a conversão para binário, porque você não vai gerar as irrelevâncias móveis. Então, né, com base nisso aqui, então a gente já pode remover aqui. Aqui, las conversiones. Vou pegar isso aqui. Vamos ver aqui. Tire isso aqui. E tira isso aqui. Então, aqui. Nessa primeira etapa aqui, nada podemos fazer, né? Porque a gente não pode, porque se nenhuma das conversões aqui é necessária, então você não pode, obviamente, aplicar o método da remoção da necessária conversão para binário. Então, aqui nada poderá ser feito. Só que eu estou com as imagens encavaladas aí. Agora a gente pode até juntar isso aqui e vamos ver aqui como é que vai ficar. Só para conferir aqui. Então, vamos remover tudo isso daqui. Isso aqui a gente vai juntar. Essa daqui é a minha função. Podemos dar uma reduzida nisso aqui, porque tá quase extrapolando ali, né, os tamanhos ali. Vou tentar reduzir aqui um pouquinho. Pronto, tá aí. Ctrl C, Ctrl V. Então a função é aquilo que está aqui. Deixa eu ver aqui uma coisa. É isso aqui. Então vamos pegar isso aqui e mandar lá pro software. Mandar para cá. Aí está. A expressão não coube aqui, né? Não coube aqui, vamos ver aqui. Vamos mudar aqui o tamanho do texto. Vamos pegar tamanho 12 para caber. Pronto, agora coube. Vamos lá. Copy, paste aqui. Cada copy paste sai de um jeito diferente aqui, né? Umas bordas malucas aí, né? Então podemos tirar aqui o MVL. Então pronto, aqui, a função é ternária. Nesse caso aqui não aconteceu que o que a gente poderia querer, né? Aquele não, a gente não pôde fazer a remoção da necessária conversão para binário. E o que não seria aqui um bom exemplo, né? Não seria aqui um bom exemplo. Vamos. Deixa eu ver aqui. Vamos remover isso aqui. Vamos até remover isso aqui também. Não precisa dessas tabelas, não. Então, nessa primeira etapa, o negócio aqui não foi interessante.
Mas vamos ver aqui, ó, o que aconteceu aqui. Ele não foi interessante porque. Deixa eu ver aqui. É porque essa função aqui não precisou da conversão para binário. Esse foi o problema. Ela não precisa da conversão para binário. Então, não gerou aqui uma redução aqui. Mas a gente pode, pelo software. Aqui, vejamos aqui. Vamos rodar aqui o software. Vamos ver um caso. Ah, mas aqui não tem como saber. Vamos tirar aqui. O que eu posso fazer é pegar uma situação ali. Na próxima aula a gente vai ver a parte quaternária, aqui, a segunda etapa. Vamos pegar aqui o exemplo 2. A gente pode se basear nesse daqui mesmo. Da aula passada. A gente pode se basear nisso daqui. Porque isso daqui não vai mudar. Vamos ver aqui. A gente pode colocar isso aqui. Vamos zerar isso aqui. Vamos colocar aqui tudo vermelho. Vamos ver. 1, 0, 1, 2, 2, 2, 2, 1, 0. Aí o resto aqui não vai importar para a gente. Então, deixa eu ver aqui. Só que eu não quero que ele interfira. Vamos colocar 3 aqui. Isso aqui vai. Ele vai chiar. Vamos ver. Tomara que ele não reclame. Vamos lá então. Aqui é o 3. Aqui é o 3. Aqui é o 2. Aqui é o 1. E o 1. Ok. Agora aqui, vamos fazendo aqui as substituições. A gente põe aqui. E põe aqui. Ok. Então, 0 fica 0, 1 fica 1. Aqui quem manda aqui no gama é o 2. Então onde aqui é 2? Aqui é tudo x. Ok. E onde é 3 é o 0, que é o valor analisado. Vai se tornar irrelevante lá depois que a gente colocar a terceira subfunção para operar com o delta. Então aqui é o branco. E aqui é o vermelho. E agora aqui, verdadeiro 1, falso é o 2. O resto recebe tudo o valor verdadeiro. Pronto. Ok, então agora isso aqui. Vamos mandar aqui para baixo. Enviar para trás. E aqui, priorizando a formação de linhas e colunas completas. Então aqui eu tenho uma coluna completa e aqui eu tenho uma linha completa. Ok, então aqui coloco 1. Ok. Aí juntando isso daí, tudo o gama
No gama o 2 é o dominante. Opa. Vejamos então. Quem manda é o 2 no gama. Depois vem o 3. Depois vem o 0. Depois vem o. Vamos ver aqui. Quem manda é o 2. Substituí errado aqui. Quem manda é o 2. Vamos ver aqui. Então, quem manda o 2, depois em o 3, depois em o 0, e aí o 1 é o indiferente, pronto. Ficou isso daí. Agora, vamos. Podemos verificar a conversão para binário? Só que aqui eu já vou começar a ganhar tempo aqui, viu, pessoal? Senão vai ficar muito muito enfadonho isso aqui, viu? Vai ficar muito enfadonho. Vamos já fazer direto aqui, viu? A gente pode aqui fazer tudo no software aqui. Isso daqui, vamos lá, vamos para o software. Vejamos. Tá aí. Cadê aqui para mim? Aqui não está aparecendo aqui. Vamos lá. Zerei tudo aqui. Um e um. Tá aqui. Vamos pegar isso aqui. Isso aqui é o meu C1zinho. Aqui aparece C1 porque coincide, né? O meu C0inho. Tá dando uma travadinha básica aqui. C0. Agora, o C1 aqui. Vamos lá. Cadê? Tacar tudo um aqui, dois, tá aqui. Ah, esse aqui precisou da conversão para binário. Ah, mas que interessante aqui. Esse daqui não precisou da conversão para binário. Ele tinha que precisar da conversão para binário. Era necessário que ele precisasse. Ah, que droga. E agora, pessoal? Vamos aqui formatar, página inicial, courrier. Senão, eu não vou conseguir mostrar aqui o que eu queria mostrar. Aquela propriedade. Então, vamos por tentativa aqui, ó. É o jeito. Eu quero forçar uma situação específica. Vejamos aqui. Se eu colocar tudo um aqui, vamos ver. Vamos ver se ele vai precisar aqui da conversão. Vamos ver. Ah, não está precisando. É, o único jeito que eu poderia precisar da conversão aqui é se eu tacar tudo um aqui. Infelizmente, pessoal, vai ter que ser assim.
Então vamos lá, copiei isso aqui, vou colar aqui. Vou reduzir aqui. Está aí a expressão. Então, essa aqui eu vou ter que calcular. Então, infelizmente, vai ter que ser tudo 1 aqui. Mas temos outro problema aqui, porque se eu colocar tudo 1 aqui, olha só, tem que ser tudo 1 aqui. Como é que vai ficar lá o. O que acontece aqui? É o falso. Então aqui também tem que ser tudo 1. Aqui tem que ser tudo 1 também. Mas eu quero que ela seja uma função ternária. Eu não quero que uma quaternária, eu não quero uma ternária. Então tem que ter 3 aqui em alguma célula. E agora, hein? Precisa ter um 3 aqui. Vejamos aqui. O 3. O que importa é aqui. Aqui não importa. O que vai importar é aqui. O 3 ele vira. Vamos ver aqui. O 0 vira 0, 1 vira 1. O 2 vira irrelevante. E o 3 vira 0. Ah, então posso colocar 3 aqui, ó. Se eu colocar 3 aqui. O 3 vai virar 0 aqui. Pronto. O que aconteceu aqui? Agora aqui, vamos ver aqui uma coisa. Tem algo errado aqui. Tem algo errado aqui, mas tudo bem, depois a gente vai ver isso aqui. Vou apagar aqui. Agora aqui, vamos ver. O 1 continua 1, 2 continua 2. Todo o resto vira 1. Ok. Agora aqui, ó, priorizando linhas e colunas completas. Que dificuldade, hein, pessoal? Só para forçar uma situação aqui, hein? Vamos lá. Então aqui vai virar zero, vai formar uma. Ah, não, não forma não. Não vai formar aqui nenhuma linha ou coluna completa não. Tem um aqui em todo canto. Zero, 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 zero. Não, eu vou trocar pelo 1. Não, que viagem. Eu troco aqui pelo 1. Pronto. Agora sim. Então, vamos pegar isso aqui. Vamos colocar aqui. Enviar para trás. Então, no gama o 2 manda, não vai ter 0, depois vem o 0. Pronto, ficou aqui minha função ternária. Ok. Agora vamos escrever então as funções. Ah, vocês não estão vendo aí, né? Não está aparecendo para vocês, mas tudo bem, vamos lá. Vamos pegar aqui o 0, 0.
calcular aqui. Ah, graças a Deus precisou da conversão para binário, que é para a gente poder apresentar aqui o procedimento. Agora o segundo aqui. Eu coloco dois aqui, dois, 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 dois. Pronto. Agora, se eu quiser juntar, aqui eu vou colocar zero aqui, zero aqui. Aí junta aqui as duas. Por que que ele foi na cor vermelha? Alguém explica pra gente aí? Por que que ele foi na cor vermelha? Lembrando que eu não terminei a síntese ainda, eu fiz apenas a parte ternária. Pronto, aqui estamos na situação que eu queria. Agora a gente pode praticar aqui a remoção da conversão para binário. Vejamos o que vai sair aqui. Eu vou trocar o C0 aqui. Então, C0 aqui, ele será isso aqui. Então, vamos lá para o software. Travou aqui, gente. Deu uma travada aqui agora. Ah, travou de novo. O Alt Tab não está mais funcionando. Vamos lá. Vamos pegar aqui o Alt Tab voltou a funcionar. Vamos pegar isso aqui. E vamos simular. Aí está. Então eu coloco aqui dois, dois e dois. Então gerou aqui bastante irrelevância móvel, né? Então na hora de juntar vai gerar bastante X lá na C1. Vamos tirar aqui, C1zinho. Vou apagar isso aqui tudo. Pego daqui. Ctrl C e Ctrl V. Vamos lá então. 2, 2, 2. Temos um problema aqui na torre de comando. Ah, mas foi até bom ter apresentado isso daqui. Foi até bom, porque. Deixa eu ver aqui. Vai dar um erro, né? Vai dar um erro aqui. Porque esse 2 aqui, ó, vai mandar. Vai mandar aqui. Aqui não vai ter problema. Mas aqui, ó, vai gerar aqui, ó, esse problema aqui. Então não, né? Não vai dar. Porque aí então ele faria aqui, ó. Cadê? Eu colocaria dois aqui, né? Não poderia. Então. Então, neste caso, ó. Vamos escrever aqui. Neste caso, não podemos fazer a
remoção da necessária conversão. Vamos chamar aqui pela aquela sigla NCPB da primeira conversão para binário. Não dá, porque vai dar erro. É, foi uma pena que eu não tivesse conseguido encontrar um exemplo aqui, né? Já tá, temos que terminar a aula, ficou muito longa. Não deu para gente encontrar um exemplo aqui. Mas foi bom ver que nem sempre, né? Nem sempre que surge necessária conversão para binário, você pode remover. Porque esse 2 aqui, ó, caiu numa posição que não é. Uma posição que não é irrelevante. Opa. Aqui é C0. Aqui é C1. C1. Esse aqui é o C1 asterisco. C1 linha. Olha só, o asterisco ali deu uma bugada aqui. Vamos reduzir a fonte aqui então. Vamos lá. Ah, agora deu certo. Vai entender. Ah, faltou o número 1 aqui. Vamos lá. Vamos reduzir aqui, gente. Pronto. Acho que aqui também tem. Não, aqui tá certo. Ah, mas aqui, ó. Esse aqui é o C1. Porque o C1 a gente vai ver na próxima aula. Pronto. É, foi uma pena que eu não encontrei aqui. Eu vou ter que pesquisar depois outra hora, ver se eu acho uma situação aqui para poder usar como exemplo. Porque se eu ficar procurando aqui agora, vai dar um trabalhão. Então a gente viu duas situações, né? A primeira situação onde não tem a conversão para binário, ela é desnecessária, então não vai acontecer nada aqui, né? Não vai acontecer nada. Então aqui vamos ver aqui, ó. Vou colocar aqui. Neste caso não existe. Não existe necessária conversão para binário na primeira subfunção binária. Olha só. Formatar, alinhar, centralizar. Aqui também. Primeira subfunção binária. Ok. Agora, vamos encerrar por aqui. Na próxima aula eu apresento um exemplo onde acontece aí a magia. Já deu 1h10 já. Vamos ficando por aqui, pessoal. Vejo vocês na próxima aula. Tchau, tchau.